todas as expectativas, as que eu tinha e as que eu não tinha, foram atingidas com o curso. É um curso introspectivo, é um curso pessoal. Cada um que faz tem uma sensação diferente. E todas as expectativas que eu criei foram atingidas, e as que eu nem imaginava criar também foram atingidas. Por isso, eu fiz, faria de novo, recomendo a todas as pessoas.